Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia. Nós estamos aqui no Hospital Regional Tibério Nunes, onde encontra-se internado o jovem Adson Nóbrega. Ele é a vítima do disparo de arma de fogo na ocorrência do caso de Beira Rio. Aí são os familiares dele. O Adson é o seguinte: ele pegou um tiro na região do crânio, né, na cabeça. A bala está alojada. Ele foi conduzido aqui para o Tibério Nunes, foi levado para a sala vermelha e está entubado. Está entubado, né? Creio que a equipe médica deve estar esperando aí a reação dele para que seja feito o procedimento cirúrgico, da retirada, caso, após a avaliação. Mas no momento, esse é o quadro que a gente passa para vocês. O Adson Nóbrega está na sala vermelha. Está entubado e a bala alojada na cabeça. Essa é a informação que a gente tem e a gente retorna a qualquer momento, certo? A primeira informação dava conta que não tinha vítima de disparo, mas estamos aqui confirmando para vocês, infelizmente, que realmente teve essa vítima. A gente volta a qualquer momento, muito obrigado. Aí são os familiares dele, conforme falei no início, né? A gente volta a qualquer momento. Muito obrigado a cada um de vocês, que Deus abençoe a todos nós. Portal JC, 24 horas com você.